Sonra Amogus. Toca, trae la escalera. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that you man minha cabeça, velho. Viu, mas não tá parecendo eu, Alec. Viu, mas eu, Alec. Not moan so loud. Bolho de mulher. Para, voador. Voador, você para. Vou pegar no seu pau. Você é gay. Fica frio aí. Hey. What you know? Kind of. Maluco, Everton, não é assim não! Nem me engasga! Uai, seu app de vídeos curtos.